aqui. Vem. Assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que esta água nos purifique de todo mal. Amém. Eu vos abençoo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Deus consolador dos aflitos e protetor dos que sofrem, que vos reuniu na inauguração desta casa, destinada ao tratamento de todos, vos conforte com sua graça, para que, tratando os nossos irmãos com caridade e zelo, todos sirvam fielmente ao Cristo Senhor, que vive e reina para sempre. Amém. E a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desçam sobre vós, hoje e sempre. Amém. E uma salva de palmas para todos os presentes nesta nova casa, serviço do povo. Muito obrigado. Amém.